Now then, Neymar, can you provide the gold medal for your country? Redemption awaits for the side who couldn't win their own FIFA World Cup 2 years ago. Neymar scores! Forget, but 2 years on, in their own Olympic Games, the one gold medal they wanted more than any other, and Neymar, the hero, the darling, the one chosen, you almost felt, to get the winning goal, tucks the penalty that matters into the corner of the net. Germany played their part, Niels Petersen's penalty crucial, and it's Neymar. You could not have written it, because if you had, no one would have believed you. Not the best of corners. It is Neymar after that challenge. So Neymar is carried off in a stretcher, which is a worrying sight for this football mad nation. Their icon swiftly taken down into the dressing room area. Foi lance que eu não concordo, não aceito. Não vou falar que foi desleal, que ele veio querer me machucar, que veio na maldade, porque eu não estava no, que eu não tô na cabeça dele para pensar, para saber disso. Mas todo mundo que entende de futebol, todo mundo que sabe que é uma entrada que não é normal você fazer. Deus me abençoou naquele lance também por ter machucado. Se fosse 2 centímetros pra dentro, eu hoje... Desculpa. Eu poderia estar de cadeira de roda, né? Então é complicado você falar num lance que... Num momento tão importante na minha carreira e acabar sofrendo, mas faz parte, aconteceu e que segue, bora. Neymar. Bora, pode ir. Desculpa. Todos os momentos de treinamentos, de vitórias, de conquistas. É ruim estar se despedindo de vocês, mas eu estou realizando um sonho. E eu quis jogar hoje por ter mais uma chance de poder correr esses 90 minutos ao lado de vocês juntos. Independente se a gente vai ganhar ou não, eu só quero que todo mundo corra, como sempre correu. E dizer obrigado a todos por tudo. E que lá de longe vou estar torcendo pelo sucesso de vocês e pelas conquistas, pelos títulos. Pode ter certeza que vocês têm um amigo aqui que vai estar sempre torcendo, seja onde for, por vocês. Quanto ser humano é, de que daqui a pouco ele tem uma visibilidade grande, mas nós não somos perfeitos, nós somos seres humanos
E daqui a pouco a gente fica bravo porque eles nos dão, eles fazem faltas excessivas. E a gente reage de forma errada. Eu fiz isso já na minha carreira. Está errado? Tá. Mas existe uma série de aspectos que eles são importantes para que a gente tome cuidado para não generalizar. E tome, principalmente tome cuidado com o caráter e com a índole. E eu posso falar do caráter, da índole do Neymar e do grande coração que ele tem. Tears or tears of relief, we'll never know with Neymar, but he's got a goal, Coutinho's got a goal in the closing moments, in stoppage time, to take Brazil to 4 points, and within touching distance of a place in the last 16. Roy Keane will have his say, Martin O'Neill will have his say, and so will Patrice Evra in just a moment. Final score in St. Petersburg, Brazil 2, Costa Rica 0.